porra. Seguinte, nós vamos fazer mais três pra se despedir. E vocês vão ter um exame daqui a pouco aqui, beleza? Ninguém quer um exame aí? Quem quer fumar pedra aí? Levanta a mão. Alguns adeptos, quem quer fumar um beck aí? Quem quer beber pinga pura? Quem quer ficar muito louco aí nessa porra? Essa parte final do nosso show, nós dedicamos a todos os bêbados, a todos vocês que acham que ninguém liga pra vocês, mas ninguém liga mesmo. Só que vocês são autênticos, assim como nós, que nós bebemos e não devemos nada pra ninguém. Muito obrigado, Kiel Sinops. Muito obrigado, Mineiro Rock Bar. Muito obrigado a todo mundo de banda que tá aí. Muito obrigado, Satanás. Obrigado quem ficou bebendo com a gente ontem à noite comendo torresmo aí. Aê, Pereira, pingaiada. Esse som, ele fala sobre a hipocrisia daqueles malucos que cospe no prato que come. Porque todos nós acreditamos apenas em alguma coisa. Na cerveja. E beer with drugs.